analisar e orientar todas as pessoas diretamente envolvidas na construção civil quanto à necessidade do uso de equipamentos de proteção para prevenir acidentes de trabalho. Esse é o objetivo da ação de fiscalização preventiva integrada, promovida pelo Conselho Regional de Engenharia, Arquitetura e Agronomia. Nós estamos averiguando a obra, se existem engenheiros, se tem arquitetos, pessoas responsáveis pela obra, documentação, projetos, ART, que é a anotação de responsabilidade técnica. A função nossa aqui é uma função em prol da sociedade, ajudando a sociedade para nós minimizarmos e evitarmos os acidentes. O presidente explica que a morte de dois trabalhadores da construção civil na semana passada motivou a ação. Achamos por bem nós fazermos uma reunião com a Superintendência Regional do Trabalho, com as entidades ligadas à Engenharia de Segurança do Trabalho, as entidades ligadas aos engenheiros, aos arquitetos, enfim. E aí nós fazemos a visita em loco para que nós possamos conversar com os engenheiros, arquitetos, engenheiros de segurança do trabalho, os técnicos de segurança do trabalho e também com os trabalhadores para nós podermos ver o que está acontecendo. Os prédios onde foram registradas as mortes na semana passada foram ponto de partida para a fiscalização. Aqui de perto nós podemos ver a importância da utilização dos equipamentos de proteção. Por todos os lados, o risco está presente. Foi nesta obra, localizada no bairro Santa Fé, que o operário Francisco Venâncio de Lima, de 53 anos, morreu enquanto trabalhava. O engenheiro civil Tiago Amaral, que é responsável pela construção do prédio de 25 andares, lamenta o ocorrido. Ele explica que a segurança dos trabalhadores é tratada como prioridade, mas que muitos não entendem a importância do uso dos equipamentos. Com relação à segurança, existe a CIPA, que é a Comissão Interna de Prevenção de Acidente. Ele fazia parte, ele era o subgerente, digamos, dessa comissão. Como a gente tem aqui 63 funcionários, não tem como eu controlar que os 63 usem o equipamento de proteção, por isso que a gente tem essa comissão. Ele era uma pessoa que devia estar cobrando o uso desse equipamento de proteção, entendeu? E ele não estava usando. Por isso, a ação do CREA deve ser estendida. Nós vamos fazer essa fiscalização, chamada de FPI, Fiscalização Preventiva Integrada, focada no quesito segurança do trabalho, essa semana, se for necessária, semana que vem, não só na capital, mas também no interior.